Aleluia, glória a Deus. O arrebatamento está muito próximo de acontecer. Com tudo o que está acontecendo no mundo, Deus diz, povo de Deus, não tema, tenha paz, sabendo que estamos nas mãos de Deus e é Ele quem está no controle de todas as coisas do mundo inteiro. Ele vê tudo, sabe tudo. Não temam, povo de Deus. A Bíblia está sendo cumprida rapidamente. Logo Jesus virá redimir aqueles que estão prontos. Deus disse que agora é a hora da salvação. Aleluia! As profecias estão todas sendo cumpridas. Alguns meses atrás, eu postei no YouTube uma mensagem que Deus me deu e Ele me disse que muitas pessoas perderão as suas vidas. E agora vemos acontecer em Minas Gerais, no Brasil, nos Estados Unidos, agora na Ucrânia. Muitas profecias que Deus mostrou há anos, há meses, estão todas sendo cumpridas. Estou postando tudo no YouTube para a glória de Deus, em nome de Jesus. Eu tenho muito mais mensagens que Deus tem me dado através de visões, sonhos, revelações. E aleluia, toda a glória ao nosso Deus. E Deus me mostrou algumas semanas atrás, me falou no meio da noite, essas palavras: paz e segurança e repentina destruição. E então o Espírito Santo de Deus me revelou que essa paz e segurança significa o arrebatamento. Arrebatamento. Estaremos em paz e segurança, seguros nas mãos de Deus eternamente. E após o arrebatamento, repentina destruição, mais do que está acontecendo agora, mais do que está acontecendo no mundo. Repentina destruição, grande tribulação acontecerá após o arrebatamento, como nunca aconteceu antes. A ira de Deus, julgamento de Deus sobre a terra. O que estamos vendo agora são dores do parto se intensificando, mas logo, logo, o arrebatamento acontecerá. Glória a Deus, em nome de Jesus. Deus também tem mostrado durante esses últimos dias, últimas semanas, os números 911. Nos Estados Unidos, eu moro nos Estados Unidos. Nos Estados Unidos, 911 é o número de emergência. E também quer dizer a data do que aconteceu em Nova York, muitos anos atrás, com os prédios que caíram. 911, querendo dizer setembro 11, que aqui nos Estados Unidos é o mês antes do dia. Então, Deus me mostrou 911 para me mostrar também esta mensagem: repentina destruição. Aleluia! Glória a Deus, porque o arrebatamento está muito próximo. Deus diz: orem pela salvação dos que não conhecem Jesus Cristo. Orem pela salvação do mundo inteiro. Orem pela salvação dos que não estão caminhando com Jesus Cristo, Yeshua. Porque agora, Deus me diz, agora é a hora da salvação. Em 1 Tessalonicenses 5:1 diz: caros irmãos, em relação aos tempos e épocas, não é necessário que eu vos escreva, pois vós mesmos estáis bem informados de que o dia do Senhor virá como um ladrão à noite. Assim vos afirmarem, paz e segurança, eis que repentina destruição se precipitará sobre eles. Assim como as dores do parto tomam uma mulher grávida e de forma alguma encontrarão escape. Então aqui diz, se precipitará sobre eles, não nós, não aos remanescentes, eles, os que ficarem. Então, Deus também me deu três palavras, três mensagens. Deus me diz, agora é a hora. Número 1, da santificação. Número 2, da separação. E número 3, da preparação. É hora de santificação, arrependimento, santifiquem-se. É hora de passar tempos a sós com Deus, ouvir a voz dEle, aprender a ouvir a voz dEle. Ore por discernimento. Orem para que Deus vos mostre quem Ele realmente é. Nós temos que buscá-Lo, conhecer mais, desejar mais de Deus. Santificação, número 2,
separação. Deus diz separação do mundo, separação de boates, de bares, de álcool, de drogas, de coisas seculares, música secular, filme secular, do mundo, das coisas do mundo. Tá? E em número 3, preparação. É hora da preparação para o arrebatamento. É hora de estarmos preparados e prontos, porque a trombeta vai soar a qualquer instante. Em nome de Jesus, é uma palavra de Deus para todas as pessoas. Por favor, compartilhem estes vídeos para a glória de Deus, para a preparação de todas as pessoas, porque a hora é agora. Amém.